Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Bom, vamos começar a nossa maratona de pote. E hoje eu trouxe um potinho fofinho pra Páscoa, gente. Coisa mais linda. Bom, vamos começar a trabalhar, né? Porque eu tô em falta com vocês. Pessoal, me perdoem, mas eu tô numa correria lascada. Graças a Deus, né? Deus é bom. Meus amores, ó, eu tô utilizando esse mini baleiro, tá? É lá da loja Boss Embalagens, certo? Eu vou deixar o site deles aqui embaixo para vocês e com o meu cupom de desconto, porque você comprando lá na loja você tem desconto de 10%. Certinho? Bom, pessoal, esse é o pequeno, tá? E junto eu vou utilizar esse molde de coelho lá da Laura Siqueira, tá bom? Também vou deixar o site dela passando aqui para vocês. Quem quiser adquirir esse molde, tá? Que é o molde que eu vou utilizar para fazer esse potinho, né? Vocês podem adquirir diretamente lá com ela, certo? Bom, vamos trabalhar, vamos trabalhar. Pessoal, eu vou pegar um pedacinho de massa verde. Só pra gente fazer uma base, tá? A minha tá bem firme, do jeito que eu gosto mesmo de trabalhar. Sova, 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 sova. Sempre. Pode ser qualquer verde, tá, pessoal? Porque não vai interferir, porque depois a gente pode pintar. Dá uma sombreada, dá uma escurecida. Aí é a gosto de cada um, né? Eu fiz e vou abrir com um rolinho. Pessoal, lembrando que placa, rolo que eu utilizar nesse vídeo são todos da Blue Star, tá? Cortador também. Cortei, não muito fininho, tá? Tô utilizando o cortador de babado P, lá da Blue Star também. Vou utilizar o maior do jogo, tá? Lembrando que todos os acessórios, cortadores, ferramentas, tudo você encontra lá na minha lojinha, tá bom, pessoal? Vou deixar passando o site aí pra vocês. Vocês conseguem adquirir lá com um preço super bacana. Sempre tem promoção. Ó, pessoal, feito isso, eu vou pegar uma ferramenta da Urlene, tá? Que ela me mandou de presente. Deixa eu achar aqui. A pessoa não acha. Ó, da minha parceria de ferramentas de metal, tá vendo? Essa daqui ela tem a ponta, tá? Bem fininha. Aí, ó, eu vou pegar. Se você não tem essa ferramenta, você pode utilizar qualquer outra, tá, pessoal? Um palitinho de dente. E vou puxando assim, ó, pra fazer todas as graminhas, tá? Você pode utilizar qualquer coisa. Mas se você quiser essas ferramentas, você pode entrar em contato diretamente com a Elaine. Eu vou deixar o WhatsApp e o Facebook dela aí pra vocês, tá? Vocês podem adquirir diretamente com ela. Você vai fazer isso daqui em todo. Toda a nossa base. Não pode ser muito fina, tá, pessoal? Porque senão ela enverga. Então, para não ocorrer esse risco, a gente corta um pouquinho mais grossa. Vai girando e vai fazendo todas as voltinhas e depois puxando para o meio. Não tem lugar certo, tá? Só tentem deixar tudo uniforme, não vai fazer tudo de um lado só. Porque como é redondo, tem que ficar tudo certinho. Gente, esse potinho também, se vocês colocarem em pé, né? Dá pra vocês fazerem como aromatizador de ar. Fica bem bacana também. Tá? Tem bastante ideia. Pessoal, desculpem aí os barulhos externos, tá bom? Mas eu tô gravando durante o dia e infelizmente não tem como controlar as pessoas que passam na rua, os carros.
Certinho, mas eu não quero deixar vocês sem vídeo. Ó, fiz tudo com essa ferramenta aqui de ponta, lá da Wirlene. Amor, obrigado pelo carinho, viu? Te adoro. Ó, fiz a base, eu vou deixar secar, ressecar, né? E vou vir aqui, ó, com o meu molde de coelhinho. Eu vou pegar minha massinha branca, eu uso ela pronta, tá? E a cada 100 gramas de massa branca, eu ponho 3 gotas de corante líquido. Aliás, de branco clareador líquido da Saramanil. Certo? O meu já está. Ó, pessoal, eu vou tirar para vocês verem. Porém, eu já deixei tirado, tá bom? O meu já tá um pouquinho ressecadinho. Fiz uma bolinha. Vou fazer uma coxinha. E vou introduzir lá no rabinho, ó. Daí eu vou pressionar. Pra entrar tudo aqui no corpinho, tá? Sem segredo, ó. Volto pra dentro. Eu vou deixar apenas o que cabe no molde. Certo, ó. Viro e tiro. Tirei, eu vou ajeitar todos os cantinhos bonitinhos, ó. E aí eu vou vir com a minha esteca de faquinha. Também ela da Orlene essa, tá? E vou remarcar todos os veinhos. Por que digo remarcar? Porque sempre fica alguma falha. E remarcando, ele dá a impressão de que não é molde. Certo? Seu cliente não vai adivinhar que é molde. Vou fazer a mesma coisa na cabecinha. Ó, coxinha lá dentro do coração e pressiono. Tiro o excesso. Ajeito. Venho aqui, ó, e tiro. Tá vendo? Ó, ele já sai certinho, certinho, certinho. A mesma coisa eu vou fazer com os bracinhos, as orelhas e o pezinho. O pezinho eu vou tirar dois, depois eu vou tirar um de cada um. Da mesma forma, tá, pessoal? Não tem segredo. Ó, eu vou desmanchar esse daqui, porque eu já tenho o meu prontinho. Que está aqui, ó. As orelhinhas, eu só uni, tá? Não tem segredo. Os bracinhos e os pezinhos. Eu vou pegar uma tinta rosa, aí é a cor que você preferir. Deixa eu pegar essa daqui. Essa é o Tutti Frutti da Acrilex, tinta acrílica, tá, pessoal? Eu vou pegar meu godê. Opa, tá sujinho, tá? Mas normal. Ó, vou colocar um pinguinho de tinta. Vou pegar um pincelzinho da Condor, que é parceiraça do nosso canal. Deixa só a pessoa achar aqui. Pode ser o pincel o 0, número 422, tá bom? Que é aquele mais compridinho que eu gosto muito de usar. Ó, eu vou pegar a tinta rosa e vou pintar o coração, tá? Tanto do nariz quanto das patinhas. Como ele, gente, desculpa. Como ele é pequenininho, ó, pinta devagarzinho. Todos os detalhes, tá vendo? Tirei
Diego, pode ser PVA? Se você deixar a massa secar, pode ser a tinta PVA sim, tá? Agora, se você for trabalhar com ela molhada, que nem eu tô fazendo aqui, eu aconselho que seja tinta acrílica, porque senão ela vai rachar todinha, porque a PVA ela trinca. Gente, tá vindo tanta peça, tanto pote lindo para vocês. Os próximos potes vão ser potes maiores. É que eu estou tão na correria que eu quase que não consigo começar essa maratona, gente. Já faz mais de uma semana que vocês estão sem vídeo, né? Gente, me perdoem, tá bom? Prometo que eu vou suprir isso daí. Eu fiz o contorno, espalho a tinta. Lavo meu pincel. Daí só com água, ó, eu tiro aquela manchinha que ficou. Tá vendo? Fica bem fofinho. Essa parte tá pronta. Aí agora nós vamos forrar a tampinha. Quem quiser forrar a tampinha, pode. Quem quiser somente pintar a tampa, também pode, tá? Ó, aqui eu tô usando um bege, beijinho bem clarinho. Eu vou abrir. Não muito fininho. E vou forrar a minha tampinha. Ó, jogando pra dentro, tá bom? Do mesmo jeito que a gente forra todas as nossas peças. Ajeita, alisa. Pra ficar certinho, tá vendo? Deixa secar por pelo menos 24 horas para depois tirar o excesso. Certo? Vamos dar continuidade. Pessoal, no plástico e no acrílico, eu gosto de usar a cola Lantejoula da Acrilex. Certo? Porque para mim ela fixa muito bem e eu não tenho problema. Eu vou colocar um pouquinho de cola, não precisa exagerar, porque essa cola ela demora um pouquinho para secar. Ó, e vou posicionar, opa, o meu coelhinho. Ó, pressiona, porque ela demora mesmo para secar, tá? Senão ela vai ficar escorregando toda a vida. Posicionei o corpinho. Como ele vai ficar assim de ladinho, tá vendo? Então eu vou fazer como se ele estivesse olhando aqui pra cima, ó. Opa. Vou passar mais um pouquinho de colinha aqui desse lado e aqui pra colocar os bracinhos. Coloco um. Coloco o outro. Posso sobrepor assim, só cuidado com o encaixe aqui da tampa, tá? Agora eu vou pegar minha colinha branca para fazer os outros detalhes, que daí já é colando nas peças. Só a pessoa conseguir desentupir. Oi. Ó, eu vou colocar a colinha aqui. Muita cola. Aqui é onde vai as patinhas, ó, dos dois lados. Opa.
E aí, ó, eu vou posicionar a cabecinha e as duas patinhas aqui, ó, dos ladinhos, tá vendo? Olha, gente, que fofura. E daí, pras orelhinhas, ó, eu vou colar elas aqui. Aí, pra isso, eu vou colocar um pedacinho de palito, pra não ter perigo de cair. Até porque a massa, ela tá molinha. Porém, pessoal, deixa só eu falar pra vocês, tá? Seria bom vocês fixarem essa orelha no outro dia, pra não correr o risco de desmanchar, tá? Porque daí não corre o risco de estragar a peça. Gente, que coisinha mais fofa. Pra vocês darem de lembrancinha como um brigadeiro mole. Coisa mais linda, né, gente? Ô, Jesus. Agora, pessoal, eu vou fazer os olhinhos. Vou pegar a tinta preta. Vou colocar aqui no cantinho, só um pinguinho. Pegar um micro boleador. E vou fazer. Os olhinhos. Bem simplesinho, sem muito detalhe. Cuidado, porque como a peça tá mole, ela pode tombar e o potinho é leve. Depois de seco, pessoal, essa parte, vocês vão passar. Aqui eu tô fazendo tudo no com ele molhado, tá? Porque senão não dá tempo por causa do vídeo, ó. Passo cola lantejoula na parte de baixo e fixo no centro, tá? Isso vai evitar que o pote tombe, porque ele vai estar na base. Então ele já vai ter uma segurança maior do que se ele tivesse fora da base. Vou pegar minha tinta branca. Vou colocar um pinguinho aqui também. Com um pincelzinho filete, tá? Da Condor. Vou vir aqui, ó. Fazer uma vírgula. De um lado, faço numa patinha e faço na outra patinha também. Tá vendo? Só pra fazer um charme. Se vocês quiserem, também pode colocar pedrinhas, tá bom? Lá na lojinha tem cristal, que no caso aqui combinaria cristal. Você pode colocar na patinha, na pontinha da orelha. Aí você pode soltar a imaginação e deixar fluir aí à vontade, tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Já deixa o seu joinha aí pra mim. Curte, compartilha, comenta, divulga muito e a gente vai crescendo muito, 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 muito mais. Tá bom? Beijo, meus amores. Fiquem com Deus e até nosso próximo vídeo. Ó, eu vou cortar aqui só pra encaixar ali pra vocês verem, tá? Mas não façam isso. Espera secar, tá, gente? Só pra peça ficar finalizada. Agora é avião. Ô, Jesus. Certinho? Aí vocês podem usar a imaginação, sobrear com giz pastel. Lá na lojinha a gente tem o branquinho, tá? Mas vai chegar o amarelinho também. Aí vocês podem usar a imaginação, pintar com giz pastel, sombrear com tinta. O que vocês quiserem. Beijo, meus amores. E até nosso próximo vídeo.